Reflita sobre isso. Imagina só, num simples frasco, formigas pretas e vermelhas vivem em paz. No entanto, agite o recipiente e o caos se instaura. As vermelhas atacam as pretas e vice-versa, sem entenderem que a verdadeira culpada é quem sacudiu a garrafa. Lições da natureza para a vida. Quantas vezes brigamos entre família, compatriotas ou nações, sem sequer questionar quem nos lançou na turbulência? Vamos parar e refletir sobre a origem dos nossos conflitos. Unidos somos mais fortes.